Bom dia, minha querida Cáceres, princesinha do Paraguai. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule, e você vai ver hoje, quinta-feira, 14 de julho de 2022, no programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa aqui no SBT, de segunda a sexta, na hora do almoço. Teve início ontem à noite a programação da 39ª edição do Festival Internacional de Pesca Esportiva de Cáceres, que vai até domingo, dia 17. Ainda hoje no programa, Marinha do Brasil, através da Agência da Capitania dos Portos de Cáceres, vai adotar medidas para garantir a segurança dos participantes das provas embarcadas do Festival de Pesca de Cáceres. Ainda hoje no programa, mais um ex-marido não aceita a separação e vive aterrorizando a ex-convivente na casa dela e também no trabalho. Ontem ele foi preso. Ainda hoje no programa, Câmara de Vereadores está votando agora, neste momento, um projeto de resolução que muda o dia e horário das sessões ordinárias da Câmara de Vereadores, de segunda-feira à noite para terça-feira, 14h. Será que o objetivo é impedir, dificultar a participação da população nas sessões da Câmara dos nossos senhores vereadores? E a pizza? Definitivamente caiu no gosto do brasileiro. Tem até o dia da pizza, comemorado em 10 de julho, porque a pizza tem a preferência do brasileiro e do cacerense. Tudo isso e muito mais hoje, já que eu volto. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o disque online pelo telefone 65 99614-5720. 65 99614-5720. Siga a nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens, fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talha Mares, 366, Vila Mariana. Quer aposentar? Nos procure ainda hoje na Aposentar Brasil. Estamos localizados na rua Antônio Maria, número 77, centro, é a rua atrás da Caixa Econômica. Ou nos ligue no 99919-1959.
Aposentar Brasil, o caminho seguro para a sua aposentadoria. Aposentar Brasil. De segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. É nós. Em Cáceres, faltando 6 minutos para o meio-dia, eu sou Edmilson Campos, o Café no Bulha. A partir de agora, peço licença a você, meu amigo, a você, minha amiga, meu companheiro, minha companheira de todos os dias, de longas datas em Cáceres, para entrar aí na sua casa, aí no seu sítio, chácara, fazenda, aí no seu estabelecimento comercial e juntos discutirmos com responsabilidade, com imparcialidade, com ética jornalística, os assuntos ligados direto e indiretamente ao nosso dia a dia. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, de segunda a sexta, na hora do almoço, agora aqui no SBT. É um programa jornalístico que tem uma linguagem simples, clara, objetiva. Aqui de Mamando a Caducando, todo mundo entende a nossa conversa. Aqui o papo é reto, não tem curva, com apenas um compromisso: gritar em sua defesa. Estamos aqui para apertar, cutucar aquele que hoje tem o poder da caneta, que muitas vezes esqueceu aí da sua comunidade, esqueceu aí da sua rua, do seu bairro, esqueceu aí da sua comunidade rural. Estamos aqui para lembrá-lo das promessas feitas e não cumpridas. Não tenho medo de cara feia, não sou filho de pai assustado. Aqui o pau cai a folha com força. Aqui tem Café no Bule. Estamos aqui no estilão do Café no Bule, que você já conhece, já está acostumado há anos em Cáceres, para gritar em sua defesa. Precisando, chame o Café no Bule, chame o programa Olho Vivo na Cidade. Como que eu faço? Mande a sua mensagem via WhatsApp. No WhatsApp do Café no Bule, 24 horas à sua disposição. O número 9940-3445. 9940-3445. Eu estou também no Instagram. Se você quer seguir o Edmilson Campos no Instagram, é só digitar aí Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto. Você me segue lá no Instagram. No Facebook, você encontra o Edmilson Campos digitando aí Edmilson Campos, você me acha no Facebook. Café no Bule, você anuncia documentos perdidos? Anunciamos. Animal desaparecido? Anunciamos também. Convite de missa, nota de falecimento, a gente faz esse serviço de utilidade pública para você. É só você entrar em contato com o produtor geral aqui do SBT, meu companheiro Lúcio Furtado Mendonça, no 3223-3000, e a gente faz esse tipo de anúncio para você. Conte sempre com a gente. Hoje é quinta-feira, 14 de julho de 2022. Finalmente, depois de 2 anos suspenso por conta da Covid, está de volta o nosso Festival de Pesca, minha gente. Quando o momento chegar, estou esperando para ver. Cáceres vai estar em festa, eu quero estar nessa, não posso perder. A festa vai acontecer no rio que banha o Pantanal. Estou louco pra chegar o dia onde a pescaria vira festival. Vira noite, vira dia, vira show, vira alegria. Vira uma sinfonia com muita harmonia, vira festival. Vira noite, vira dia, vira show, vira alegria. Vira uma sinfonia com muita harmonia, vira festival. Quando tudo começar, eu sei que vou me divertir. Vou levar os meus amigos pra pescar comigo, vamos competir. Vem gente de todo lugar,
gente de toda a idade. O rio empresta o seu leito com todo direito à felicidade. Vira noite, vira dia, vira show, vira alegria. Vira uma sinfonia com muita harmonia, vira um festival. Vira noite, vira dia, vira show, vira alegria. Vira uma sinfonia com muita harmonia, vira festival. Maravilha, hein? Começou ontem a programação do 39º Festival Internacional de Pesca Esportiva de Cáceres. A programação vai até domingo, dia 17. Este ano, várias novidades. Tem na Praia do Dáveron várias atividades esportivas do chamado esporte de areia para você participar. No Museu Professor Emília Darcy Cuiabano tem uma programação cultural em parceria com o curso de História da UNEMAT, sempre da 1 às 10 da noite, lá no Museu Professora Emília Darcy Cuiabano. Né? Na Praça Barão do Rio Branco tem a Feira do Artesanato, para você prestigiar. Na Praça de Eventos da Sicmatur, shows nacionais, regionais, hoje e amanhã, shows religiosos, além da Praça de Alimentação. São várias as opções para você participar, prestigiar o nosso Festival de Pesca, que está de volta para aquecer a nossa economia, principalmente oferecendo oportunidade para os trabalhadores autônomos recuperarem o prejuízo. Além, é claro, do comércio, das lojas, dos restaurantes, hotéis, né, movimentar a nossa economia. E sempre deixo aqui o recado. Coloque a sua vacinação em dia para você participar do Festival de Pesca de Cáceres com toda a segurança. E ontem à noite foi a abertura oficial do nosso FIP. Quem tem as informações é a nossa equipe de reportagem. As imagens de David Bento, o menino Bento. A reportagem dela, Fernanda Salve, Derivaldo Ferreira, na tela. Nesta quarta-feira, aconteceu a abertura do 39º Festival Internacional de Pesca Esportiva de Cáceres. Primeiro, foi inaugurada a Arena Esportiva com jogos de beach tênis e vôlei de praia. Essa arena é uma novidade, né, Fernanda? A gente, juntamente com a gestão da nossa prefeita Eliane Berato, com a Secretaria de Esporte, com a Secretaria de Turismo, nos empenhamos muito para trazer essa novidade aqui, o palco, essa estrutura de som, essas modalidades novas. Para ser sincero, nós somos a primeiro município a trazer o beach tennis para dentro de um evento tão grandioso, dentro de uma prefeitura. Então, assim, a Secretaria de Esporte está muito feliz com o que nós estamos realizando aqui dentro do FIP. E tenho certeza que a população também, porque hoje nós estamos aqui iniciando as nossas atividades e sabemos que nos dias próximos, né, na quinta, na sexta, sábado e domingo, todas essas arenas vão estar repleta de atletas, repleta de pessoas aqui assistindo as atividades esportivas. E é isso que nós queremos, trazer as pessoas para dentro dessas atividades e poder oportunizar cada um de acordo com a modalidade que mais gosta, com a modalidade que mais tem a relevância, para poder participar. Então, assim, quem ganha com isso é a população, quem ganha com isso são os desportistas. Em seguida, a prefeita Eliane Liberato Dias foi até o Museu Municipal Professora Emília Darcy de Souza Cuiabano para fazer a abertura oficial da exposição Índios do Pantanal, onde se fez presente o vice-prefeito Odenilson José da Silva. Eu quero aqui primeiramente dizer que o Festival de Pesca, o FIP, é uma festa de todo cacerense, de toda a população cacerense, que faz para toda a população de Mato Grosso e para o Brasil. Eu quero aqui também fazer um convite àquelas pessoas que estão em casa para vir aqui no nosso museu, para ver a primeira vez que abre no Centro Histórico uma exposição linda, maravilhosa, de nossos povos indígenas em extinção. Convido todos os jovens, todas as famílias que venham aqui olhar o nosso passado. E também convidar
toda a população castrense, toda a população da região, do estado do Mato Grosso, que Cáceres está de braços abertos nesses 4 dias para receber toda a família do estado de Mato Grosso. Parabéns à prefeita, parabéns à nossa Câmara de Vereadores que apoiou, parabéns ao nosso deputado Moreto e também ao nosso deputado federal Leonardo. Uma grande festa para o povo que merece, do povo de Cáceres. E também, como médico, não poderia recomendar, vacine. Somente a vacina vai proteger você, vai proteger sua família e vai tornar essa festa linda e maravilhosa. Vice-prefeito, o Festival de Cáceres hoje é considerado o maior festival de água doces do mundo. Então é muito importante também trazer a parte cultural da cidade para aqueles que estão vindo de fora. Sem dúvida nenhuma. Porque hoje não é um festival de pesca, é um festival muito maior. Né? Ela é um festival de cultura, é um festival de entretenimento, é um festival de música e, principal, um festival de pesca. Né? É um dos maiores eventos do estado de Mato Grosso, que está no calendário do estado de Mato Grosso. E é mais importante também, Fernanda, não é só isso. Muita gente traz renda para o nosso município. Então, nós fizemos um grande investimento para trazer grande renda, porque tem muitas famílias, muitas pessoas hoje trabalhando aqui nesse complexo que é o Festival de Pesca, criando renda para sua família. Então, tá, parabéns à prefeita, parabéns a toda a população que entendeu. E não pode, essa festa não é da prefeitura, essa festa não é das autoridades, essa festa é do povo de Cáceres para todo o estado de Mato Grosso. Houve a abertura da feira de artesanato na Praça Barão do Rio Branco, onde estiveram presentes diversas autoridades locais. A prefeita Eliane Liberato Dias e o secretário de Turismo e Cultura, Cláudio Henrique Donatoni, fizeram um discurso de abertura, dando início ao 39º FIPE, fisgando emoções. Realmente o Festival de Pesca é um evento muito grande, né? É um dos maiores eventos do estado de Mato Grosso, né? E com muito trabalho, com muito custo, graças a Deus, a gente conseguiu dar o início ao evento. Então hoje nós estamos abrindo a 39ª edição do Festival Internacional de Pesca e é motivo de honra de agradecer, especialmente a todos os servidores públicos da prefeitura pelo seu envolvimento, né? Agradecer também a todos os envolvidos, né, na realização desse evento, instituições sem fins lucrativos, os apoiadores, os patrocinadores, o governo do estado, a Câmara Municipal, a Assembleia Legislativa, é só agradecer. E convidar você que ainda não veio, que venha prestigiar o 39º Festival Internacional de Pesca. E a expectativa, secretário, para esse festival? A expectativa é positiva, né? A gente só tem a agradecer e espero que a população venha prestigiar. Hoje nós temos uma perspectiva aí de mais de 20 mil pessoas a vir prestigiar o evento. Então, se você não pôde vir na data de hoje, venha prestigiar o 39º Festival de Pesca. Graças a Deus, a prefeita Eliene, com a ajuda também da população, de vários deputados, do governo do estado que nos ajudou, está retornando aqui o nosso Festival de Pesca. E o mais importante, voltou aqui para a praça, aonde vai movimentar os comércios, que isso é muito importante. E se Deus quiser, ano que vem vai ser melhor ainda. Então eu desejo aqui um ótimo Festival de Pesca a todos, estamos juntos por nosso lindo Festival de Pesca Internacional. Então eu torço aqui para paz, para tranquilidade, que todo mundo se divirta. E aqui eu quero aqui agradecer a imprensa, que é só nossas gloriosas imprensas, que eu respeito muito a imprensa, vai estar levando o nosso Festival de Pesca para o mundo inteiro, para que possa resgatar o nosso Festival de Pesca Internacional. E hoje está lindo, graças a Deus. Superando as expectativas, tanto em participação, né, das entidades, igual a que nós estamos aqui representando aqui os artesanato local, a feira, né, da agricultura familiar, os estandes e público, né, o primeiro dia já está bem agitado. Estou muito feliz, quero aqui parabenizar o Cláudio Henrique, a Alessandra, toda a equipe que trabalhou durante esses dias aí com muito afinco para que desse esse resultado que nós estamos vendo aqui. Muitas atrações lá embaixo na arena de esporte, lá na areia de praia, lá está realizando várias atividades esportivas, esporte de areia. Vamos ter aí também um atrativo a mais, que é as duas, quem fizer a inscrição, tanto para embargada ou para canoa, motorizada ou para canoa,
concorre a uma moto bis. Pode só fazer a inscrição, se não quiser participar, já concorre. Ou se for pescar e desistir, também está concorrendo. É mais um atrativo. Temos aí também a noite do show nacionais, regionais também, trazendo mais, valorizando mais o Mato Grosso, valorizando mais a nossa cultura. Temos lá no espaço do nosso museu ali uma exposição indígena falando de vários índios, gatóis, bororó. Fizeram um estudo e ali estão explicando, falando, trazendo a história indígena, né, como foco para nosso festival de pesca. E eu falo, o FIP voltar a acontecer também aqui na Praça Barão do Rio Branco, dividir, tem público para estar, né, em vários espaços. Então esse ano a gente resgatou isso aí e vai oportunizar ter mais espaço lá embaixo para os expositores e aqui também a oportunidade para a família, a população cacerense estar visitando. Então, quero aqui aproveitar, convidar mais uma vez para que as famílias venham participar de dia, durante a noite, do nosso FIP, das atividades, de tudo que vai ocorrer durante esses 5 dias de festa. Prefeito, e é bom ressaltar também que durante esses 2 anos, por causa da pandemia, muitos comércios eles tiveram uma caída muito grande de lucro. E pensando nisso, a prefeitura ela abriu espaço também para os pequenos comerciantes gratuitamente a preparar as tendas aqui. É, outro também, nós inovamos aí, não cobrando, de maneira totalmente gratuita, oferecemos espaço para os nossos, né, para nosso comércio local, para nosso empreendedor local, justamente dando oportunidade aí para que as pessoas possam nesse período vender também, comercializar. Sabemos que foram 2 anos sem o FIP, 2 anos que essa atividade noturna sofreu muito, atividade artística também, foi uma das atividades que mais foram penalizadas durante a pandemia. E agora com o FIP a gente trazendo isso aí, dando essa oportunidade. Quero aqui dizer também que a gente agradece, né, por estarmos todos aqui. Não foi fácil superar essa pandemia, mas resgatar esse 39º festival desse formato, né, foi todo um desejo nosso, que eu tenho certeza que vamos estar aqui valorizando mais a nossa população, a nossa história, a nossa cultura, o nosso Mato Grosso. Na primeira noite aconteceram vários shows regionais. Contou com a presença de um grande número de pessoas de diversos lugares que vieram para apresentar e prestigiar as apresentações. O ponto alto da noite foi a apresentação do cantor sul-mato-grossense Luan Santana, onde estiveram presentes milhares de fãs. Melhor nem se apegar. Você não tá mais aqui quando acordar. Te avisei, não sou fonte cheira, mas essa abelha é teimosa. Me cheira e dá me beija com essa boca gostosa. Tá aí um monte do meu apago emocional. Fico ou não fico, ou ela é seu amor. Quero ouvir! Chego voltado na minha revoada. Creio a minha boca que era acelerada. Ela é retornada. Conseguiu tirar o véu de onde ninguém tirava. Sejam bem-vindos ao Luan Cine Cáceres. Quando eu te conheci, percebi. Vou dar o palpinho que levei. Tá aí a nossa cobertura da primeira noite de programação do nosso 39º Festival Internacional de Pesca Esportiva de Cáceres. A programação segue hoje. Hoje, show nacional para o público evangélico. Amanhã, show nacional para o público católico. Você não pode deixar de participar. Mais uma vez, na Praia do Daviron, atividades esportivas para quem gosta de esporte de areia. Na Praça Barão do Rio Branco, tem a Feira do Artesanato. No Museu Professor Emília Darcy Cuiabano,
tem uma exposição cultural da história indígena aqui da nossa região e várias apresentações musicais com artistas locais que se apresentam durante a noite aqui no nosso município, numa parceria com o curso de História da UNEMAT. E na Praça de Eventos da Sicmatur, shows regionais, nacionais e a Praça de Alimentação, né? Viva nosso Festival de Pesca! Nunca é demais dizer, vacine-se para você participar com toda a segurança do nosso maior evento, o FIPE 2022, de volta. O recado agora é da Credi Cáceres, conosco aqui no Olho Vivo na Cidade, na hora do almoço, agora aqui no SBT. Roda! A Credi Cáceres está de casa nova e eu tenho um recadinho para você que recebe benefício assistencial do INSS, mais conhecido como LOAS. A medida provisória que te dá o direito de fazer um empréstimo consignado tem prazo para terminar. Então você está aí pensando se faz ou se não faz? Eu quero te dizer que a oportunidade de você fazer o seu investimento é hoje. Não perca tempo. Na telinha da sua televisão tem os telefones da Credi Cáceres. Você pode ligar no 3223-4173 e o 3223-2656. Temos dois WhatsApp: 99212-1882. E temos também o 99954-9300. Liga agora e fale com uma de nossas operadoras, profissionais treinados, capacitados, para melhor te atender. Lembrando que a Credi Cáceres está localizada na rua Antônio Maria, número 77, Centro. Porque a Credi Cáceres da Praça Barão do Rio Branco e a Credi Cáceres da Avenida Talhamares se tornaram apenas uma. Estamos na rua Antônio Maria, número 77, Centro, na rua do Centro Cultural, atrás da Caixa Econômica. Então não perca tempo. E esse recadinho vale para você também, que é aposentado ou pensionista do INSS. A mesma medida provisória, ela ampliou o crédito para vocês que são aposentados e pensionistas do INSS. Mas essa medida só vai até o mês de julho. Então você já deve ter recebido alguma ligação de uma de nossas operadoras. Eu quero dizer para você que a oportunidade de você utilizar a sua margem é hoje. Não perca tempo. Ligue agora nos telefones que está na tela da sua TV. Credi Cáceres, o dinheiro é fácil, fácil. Dinheiro rápido e fácil é com a Credi Cáceres. Um abraço a Marileide e toda a sua equipe, agora em modernas e novas instalações, ali na Rua do Centro Municipal de Cultura, Rua Antônio Maria, aos fundos da agência do Centro da Caixa Econômica Federal. Conosco também aqui no Ouro Vivo na Cidade, nessa nossa parceria, a Gazin Roda. Alô, meu amigo cliente de Cáceres e região, olha só que combinação perfeita para você aproveitar essa grande e imperdível promoção. É a combinação perfeita, é a campanha da Gazin com a Pai e ainda toda a loja agora em 12 vezes sem juros e sem entrada no carnê. É isso, meu amigo cliente, toda a loja, qualquer produto aqui na Gazin, você vai pagar em 12 pagamentos sem juros e sem entrada no carnê. E ainda nas compras acima de R$100, R$7 a Gazin doa para a Pai. É a combinação perfeita para você comprar, economizar e ajudar a Pai. Corre aqui para a Gazin. É isso aí, meu amigo cliente, não perde essa grande oportunidade. Olha só, toda a loja, meu amigo cliente, qualquer produto aqui na Gazin, todo estoque, tudo, tudo, em 12 vezes sem juros e o que é melhor, sem entrada no carnezinho Gazin. É isso mesmo, todo estoque de celular, todo estoque de refrigerador, todo estoque de estofado, todo estoque de cama, tudo, tudo, tudo mesmo em 12 vezes sem juros e sem entrada na Gazin, meu amigo. É isso mesmo, aqui você não vai precisar de entrada. Primeira parcela vai lá para longe, você vai parcelar em 12 pagamentos sem juros e sem entrada. Então não perca tempo, corre aqui para a Gazin. Em Cáceres, meio-dia, 17 minutos, a Marinha do Brasil, através da agência de Cáceres, vai adotar uma medida diferenciada para garantir a segurança de quem vai participar da competição embarcada do Festival de Pesca de Cáceres. Na tela. Com a baixa do Rio Paraguai, muitos bancos de areia começam a aparecer.
Neste domingo 17, acontece a largada e a pescaria embarcada. E o agente da Marinha de Cáceres, Capitão Salles, explica quais as medidas de segurança vão ser tomadas para que aconteça com a maior segurança e se evite possíveis acidentes. Nós estamos com toda a equipe da agência envolvida na segurança do festival e também recebemos reforço de uma equipe da Capitania Fluvial do Mato Grosso, que vai atuar conosco durante o FIP. O capitão dos portos de Mato Grosso, o capitão Maria Guerra Fajar, também se fará presente para verificar a fiscalização do FIP devido à importância do evento, né? Nossas ações são voltadas à segurança da navegação. Vamos atuar com várias embarcações na água, fazendo a orientação dos condutores, verificando documentação e, sobretudo, garantindo a segurança do tráfego aquaviário. Capitão, a largada tradicional que a gente tem visto, pelo nível da água, vai poder acontecer? A gente está analisando e amanhã haverá uma reunião junto com a organização do FIP para definir os procedimentos de largada. Com certeza deverão ser adotados procedimentos, talvez um pouco diferentes dos anos anteriores, de modo que garanta a segurança de todos os participantes. Capitão, quais são as recomendações para as pessoas que vão participar da pesca embarcada? A recomendação é a seguinte: a pesca de canoa, a gente lembra que é obrigatório a utilização do colete salva-vidas. E nós faremos a proteção, a segurança do percurso para evitar que embarcações motorizadas façam alguma marola e ofereçam riscos às embarcações sem propulsão. Com relação às embarcações com propulsão, eles têm que ter atenção para o nível do rio, que está um pouco baixo, então adotar procedimentos de segurança, navegar com a velocidade adequada e, sobretudo, ter a documentação em dia, né, tanto do condutor quanto da embarcação. Nós estaremos aqui fazendo a orientação dos condutores, de modo a garantir a segurança da navegação para todos. Aô, meu amigo, minha amiga, você está procurando por um carro de excelente performance do ano? E, claro, a pronta entrega? Então, essa é a oportunidade na promoção Melhor Negócio Fiat Domani. Você vai encontrar vantagens tão imperdíveis que não vai sair da sua cabeça. Estamos com condições imperdíveis nos nossos carros do ano e modelo 2022 para você sair dirigindo o seu Fiat Zero. Pulse Drive 1.3, direção elétrica, ar-condicionado, vidro e trava elétrica, entrada e mais parcelas de R$ 890. Toro Freedom Turbo 2.0 diesel de R$ 190.600 por apenas R$ 183.600, né? R$ 183.600. Agende agora mesmo o seu teste no site domanifiat.com.br e venha aproveitar o melhor negócio Fiat Domani. Corra, as ofertas são válidas até 31 de julho, final do mês agora. Tire as vantagens da Domani de sua cabeça e venha fazer o melhor negócio da sua vida. Confira aí. Eu preciso que você me traga um amor em 3 dias. Não precisa esperar. A gente tem a pronta entrega. As vantagens da Domani não vão sair da sua cabeça. Promoção Melhor Negócio Fiat Domani. Pulse Drive 1.3, entrada mais parcelas de 890. Toro Freedom 2.0, de 190.600 por 183.600. Melhor Negócio Fiat Domani. Corra para a Fiat Domani ainda hoje e garanta o seu carrão zero, que numa condição que dá para você pagar. Mais um ex-marido não aceita a separação e vive aterrorizando a ex-convivente na casa dela e também no trabalho. Ontem ele foi preso. Na tela. Nesta quarta-feira, a jovem MGGCA, de 23 anos, procurou a polícia militar para relatar que estava sendo perseguida por seu ex-convivente. Em entrevista, a jovem disse que vem vivendo essa situação já há 6 meses e que o ex-convivente já chegou a ameaçá-la de morte. Segundo a vítima, o convivente foi procurá-la. Estamos aqui com a senhora MG, que procurou a gente
porque ela está sendo perseguida por um ex-convivente. Já há 6 meses que ela está procurando ajuda, com vários boletins de ocorrência, com várias medidas. Ela vai contar um pouquinho para a gente sobre a história do que está acontecendo. Bom, desde quando me separei, venho sofrendo várias ameaças de morte, perseguição. Desde então, tenho registrado vários boletins de ocorrência. Então, no último final de semana, ele foi na minha casa, me ameaçou. A polícia veio, prendeu. Ele foi preso e foi solto no sábado. Desde então, eu estou com o botão do pânico. Só que, desde aí, o botão do pânico não para de disparar. Ele está me perseguindo, hoje foi no meu serviço e eu quero uma providência. Eu estudo, eu trabalho. Ele tem ido atrás da senhora, inclusive no serviço da senhora? Isso. Hoje, por exemplo, mais um boletim de ocorrência. Ele estava lá me esperando, eu saí do serviço. E essa ocasião, essa situação que a senhora está vivendo já foi passada para a delegacia da mulher, já foi feito o boletim de ocorrência, já foi feito o boletim de ocorrência também na PM? Na PM, em todos. Onde manda eu ir, eu vou. A única coisa que eu peço é que a justiça seja feita. Eu preciso de paz. Eu preciso trabalhar, eu preciso estudar em paz. Como se trata de um caso de violência contra a mulher, que já consta com 9 boletins de ocorrência contra o suspeito nos últimos 6 meses, fomos até a delegacia da mulher para falar com a delegada Paula Gomes Araújo e saber quais as providências serão tomadas. A vítima compareceu agora à tarde na delegacia, registrou novamente um outro boletim de ocorrência contra seu ex-companheiro que não vem aceitando o fim desse relacionamento. Ele foi preso agora dia 7, também pelo crime de perseguição. Foi preso foi solto mediante algumas medidas cautelares de não se aproximar novamente dela e estava com tornozeleira eletrônica. Então, isso não bastou para ele continuar a persegui-la. Então, agora à tarde, nós fizemos a oitiva da vítima. Eu protocolei meu pedido de prisão, né, preventiva do suspeito e aguardamos os trâmites agora, né, do judiciário, mas eu creio que até amanhã sai essa prisão. Doutora, com essa prisão agora, ele vai permanecer preso para deixar de cometer esse crime? Então, Fernando, o crime de perseguição é apenas de 2 anos, né? Mas aí, neste caso, vamos ter também ameaça, vamos ter também o crime de descumprimento de medida protetiva. E olhando os nossos sistemas, ele já responde a outros inquéritos policiais aqui na delegacia que ainda estão em andamento. Ou seja, eu não terminei toda a investigação para remeter para o judiciário. Então, assim, não é um suspeito tecnicamente primário. Então, a partir da prisão dele, eu vou fazer o interrogatório dele e vou reunir todos os elementos, né, de prova para ele ser condenado, né, por esses crimes contra a ex-companheira. O importante dizer também é que, como ela tem uma medida protetiva contra ele, o botão do pânico, ele avisa quando o suspeito ele está próximo à vítima. Neste caso, como o suspeito estava de tornozeleira eletrônica, então a vítima, através do botão do pânico, tinha esse conhecimento da proximidade do suspeito. Então, é uma forma assim, de garantir a sua integridade física. E ela foi feliz dele não conseguir, vamos dizer, né, lesioná-la, agredi-la nessa ocasião de hoje. Então, eu creio que o botão do pânico é muito importante, né, nesses casos de violência, já que já chega quando passa, né, de meros xingamentos, né? Então, o botão do pânico está sendo muito útil nesses casos. Por volta das 6 horas da tarde dessa quarta-feira, a Polícia Militar conseguiu localizar e prender o suspeito MPM de 28 anos, acusado pela sua ex-convivente de estar lhe perseguindo, mesmo tendo medida protetiva contra ele. Então, a vítima relatou hoje já em delegacia de polícia, na delegacia especializada da mulher, os fatos que ocorreram na data, relativo a essa situação do Amásio, ex-Amásio dela, não aceitar o fim do relacionamento. Frente a essa situação, foi feito o boletim de ocorrência e ela foi ouvida na delegacia especializada da mulher. Quando saiu da delegacia, ela nos informou que foi até a Praça da Sicmatur com uma amiga que veio buscá-la. Nesse caminho, o botão do pânico dela começou a acionar e ela não sabia de onde estava vindo o rapaz, porém ela percebia que se tratava dele, do ex-Amásio, e ela seguiu para o batalhão de polícia militar. Chegando no batalhão de polícia, ela pediu auxílio, de onde prontamente nós fomos informados
e seguimos em buscas, em rondas pela cidade tentando localizar. Conseguimos efetuar a prisão do rapaz já no bairro Universitário, próximo da igreja quadrangular. E, sargento, essa não é a primeira prisão dele? Não. Curiosamente, nesse caso, já é a terceira vez que eu mesmo faço a condução desse rapaz. Somente minha guarnição. Já são três vezes que a minha própria guarnição. Uma coincidência bem grande. Entretanto, assim, dessa vez ele já se encontrava tornozelado. Acredito que agora ele vai ser um pouco mais difícil dele sair para ir atrás dessa moça. E, sargento, ele persegue a moça por algum motivo? Ele relata algum motivo? O cidadão aí alega que ele vai atrás dela em função da filha. Porém, na maioria dos contextos que ela relatou para nós, ele está indo atrás dela em locais de trabalho, de faculdade, de saídas que ela faz para ir na área central. Ela relata que nesse período aconteceu por diversas vezes esse tipo de acompanhamento dele em relação a ela. E em função disso, ela relata para a gente que teme por sua integridade física. E a vítima chegou a relatar que o suspeito ele fez alguma ameaça contra a vida? Na última ocorrência de quinta-feira, ela relatou que ele fez gestos. Fez gestos que não ficaria assim para ela, dando a entender que poderia ceifar a vida dela. Tá aí, mais um marido que não aceita a separação. Quando está junto, não cuida, não trata bem. Aí separa, vive perseguindo a ex-esposa. Nesse caso, a casa caiu, ele está vendo o sol nascer quadrado. Olha, antes dos comerciais, vamos aí falar das promoções do supermercado Miura. Tradição é com Miura. Um abraço para o meu companheiro Celso Miura, a dona Inês Miura, todos os funcionários aí do supermercado Miura, comigo aqui no Olho Vivo da Cidade. Olha só as promoções para esta quinta-feira. Batata Mona Lisa, o quilo R$ 5,70. Cenoura, o quilo R$ 5,90. Laranja pera, o quilo R$ 3,20. Maçã miúda, gala, fuji, o quilo R$ 3,99. Repolho verde, o quilo R$ 2,90. Tomate carmim, o quilo R$ 7,80. Promoções para esta quinta-feira do supermercado Miura. Um abraço, meu companheiro Celso Miura, dona Inês Miura e a todos os funcionários do supermercado Miura. Tradição é com supermercado Miura. Meio-dia e meia, vou um rápido intervalo comercial, já eu volto conversando com a deputada estadual Valdinira Dutra Ferreira. Entra para a história, primeira mulher de Cáceres a ocupar o cargo de deputada estadual representando a cidade de Cáceres. Já que eu volto. No supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Atenção para as promoções da Lopes. Portal Teca só R$ 224,90. Coluna 5x16 apenas R$ 129,90. Caixa d'água 1.000 litros por R$ 449,90. Tinta interna várias cores R$ 79,90. Tinta Cobertex interiores e exteriores várias cores por R$ 304,90. Lixeira pedal 12,5 litros por R$ 42,90. Ofertas válidas apenas para pagamento à vista. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento pelo Sicredi com juros a partir de R$ 1,49 ao mês. Conta ainda com as parcerias Caixa Econômica Federal, ConstruCard e ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Losango e Credipar.
Na Gazin, milhares de ofertas em 12 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. E você faz uma boa ação. Lavadora Consul, 12 quilos, 12 de R$199,90. Galaxy A23, 12 de R$149,90. Cama Box Queen com molas ensacadas, 12 de R$174,90. Liquidificador ou batedeira Valita, apenas R$100 cada. Em julho, na Gazin, acima de R$100 em compras, 7 serão doados à APAE. Pintando 7 Gazin com a APAE. Boa ação gera doação. A Associação dos Feirantes de Cáceres, através do seu presidente Charles Rosa, comunica a todos que a Feira Livre, localizada na Rua Padre Casimiro, está funcionando normalmente, todas as quintas, sábados e domingos, com frutas e verduras fresquinhas, peixes, galinha caipira e muito mais. Produtos todos selecionados e de boa qualidade. Aproveite e faça suas compras com economia. Na Praça da Feira. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 65-3223-7100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral, troca de óleo, injeção eletrônica, suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias, com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center, fica em Cáceres, na Rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. Ei, tio, é nóis! É nóis, tá estando a boca do povo. É nóis, depois de nós de novo. É nóis, nós tá na boca do povo. É nóis, depois de nós de novo. De segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. É nóis! Conforme eu estava anunciando, estou aqui com a vereadora de 6 mandatos pelo município de Cáceres, está no 6º mandato e neste momento está entrando para a história, conforme eu já disse na edição de terça-feira e também de ontem, já que é a primeira mulher na história de Cáceres a ocupar o cargo de deputada estadual. Eu, particularmente, fui vereador 2 vezes com a vereadora Valdinília e fico feliz de participar desse momento de festa, principalmente para a mulher cacerense, a mulher matogrossense, que tem uma representante ocupando nesse período uma vaga de deputada estadual, representando Cáceres e nossa região. Deputada Valdinília, a parlamentar esperava entrar para a história, fazer história? Boa tarde, obrigado pela presença. Boa tarde, Edmilson Campos. Boa tarde a todos os ouvintes da TV Descalvado. Eu não esperava, Edmilson Campos, mas tudo que é propósito de Deus acontece na nossa vida, né? Então, hoje, Cáceres, eu não digo assim que é a Valdenília que tem uma cadeira na Assembleia Legislativa, mas Cáceres tem uma cadeira hoje na Assembleia Legislativa, a nossa população, e a região hoje tem 3 cadeiras na Assembleia Legislativa. Deputada, hoje nós temos a primeira deputada estadual mulher na Assembleia Legislativa. Cáceres também tem a primeira mulher eleita prefeita de Cáceres. Tivemos a Nana lá no passado, mas foi uma prefeita indicada. Hoje a professora Eliane é uma prefeita eleita. Isso significa que chegou a hora da mulher na política? Com certeza, eu acho que cada vez mais nós estamos alcançando o nosso espaço e se Deus quiser nessa próxima legislatura, nessa próxima eleição agora, nós vamos alcançar muito mais cadeiras, não só na Assembleia Legislativa, mas se Deus quiser no Senado, na Câmara Federal, e nós estamos alcançando, né, o que é de direito nosso.
E com certeza nós mulheres, e aqui eu peço para as mulheres, sabe, se entrar mais na política, vamos nos unir, vamos buscar o nosso espaço, que com certeza quem vai ganhar isso é a população, é o nosso país, é o nosso estado, é os nossos municípios. A vereadora Valdenira está atualmente exercendo seu sexto mandato. Toda essa experiência vai ajudá-la nesse período enquanto deputada estadual? Com certeza. Porque é um pouco espaço de tempo para que eu possa estar trabalhando, né? Mas eu tenho certeza que eu vou fazer a diferença nesse pouco espaço de tempo devido ao conhecimento que eu tenho, não só em Castro, como toda a nossa região. E eu já tenho vários projetos em andamento e isso aí vai me favorecer muito com esse pouco espaço de tempo. E eu acredito que eu vou fazer o diferencial lá, sim, na Assembleia Legislativa, atendendo alguns anseios da nossa população. Quais são ou serão as ações que serão priorizadas nesse período da deputada estadual Valdenira Dutra Ferreira? Eu não tenho muito tempo, uma das ações que eu quero conversar muito com o governo, que a gente vai ter uma pauta, eu quero o fortalecimento da Empire, que nós precisamos para que fortaleça a nossa agricultura familiar. Como eu disse, a agricultura familiar é que coloca o pão de cada dia na mesa de cada um. Se nós não fortalecermos, dar condições do homem do campo trabalhar, eles vão vindo só para a cidade. E aqui, como hoje, nós temos vários desempregos, eu acho que Cássio hoje tem mais de 10 mil desempregados, e nós temos que fortalecer para que eles fiquem no campo, façam o seu trabalho, e para que isso aconteça, eles precisam de ajuda do Estado, precisam dos municípios, e precisam de políticas públicas para que o homem do campo permaneça, e também que tenha um resultado. Não adianta eles permanecer se não tem o resultado para eles também manter a sua família. A deputada pretende trabalhar em sintonia com a administração da prefeita Eliene Liberato Dias? Com certeza, a prefeita Eliene vem desenvolvendo um grande trabalho, ela é bastante guerreira, articuladora, ela conseguiu várias emendas de vários deputados da Assembleia Legislativa, deputados federais, senadores, e aqui também eu quero já me colocar à disposição dos meus companheiros vereadores e vereadora da Câmara Municipal, o que depender para a gente estar junto, trabalhando para o desenvolvimento do nosso município, conte com essa deputada aqui. A vereadora Valdenira, e eu falo isso porque nós já fomos vereadores juntos, ela é conhecida por praticar uma política mais próxima da população, mais no chamado corpo a corpo, no tete a tete. O cargo de deputado estadual possibilita esse tipo de trabalho ou muda em que, deputada? O cargo de vereadora, você está ali direto com a população, atendendo a população, né? E o cargo de deputado, ele é mais amplo. Então, a gente não tem todo aquele tempo de estar atendendo direto. Você tem que buscar, você tem que estar nas secretarias, você tem que estar em outras localidades, você tem que atender as regiões, então fica mais difícil. Mas isso não impede de que a gente esteja junto com a população. Nesse período, a deputada estadual Valdenira Dutra Ferreira vai focar suas ações exclusivamente em Cáceres ou em toda a região? Olha, nesse momento, tem alguns projetos lá, que é o da saúde, que eu vou atender a região também, como a regulação de vagas, que é muito complicado, vou tentar, que não vai ser fácil, vou tentar melhoria junto ao governo, com o Hospital Regional e o São Luís, né? Que vai atender toda a nossa região. E isso é uma ansiedade de toda a nossa população, principalmente que é da região também, porque Cáceres é o polo da região. E nós não podemos esquecer, para que Cáceres se fortaleça, nós temos que ajudar também os munícipes, todos os 23 municípios da nossa região. Então, eu quero estar fazendo isso também, mas eu quero, não vou ter tempo, vou dar continuidade nos projetos que esteja já protocolado lá na CINFRA e junto ao governo do estado. Muito bem, conversei hoje aqui ao vivo, quero agradecer aqui a deputada que arrumou um espaço na sua agenda para vir aqui ao vivo no programa Olho Vivo na Cidade com Café no Bule. E gostaria de deixar o espaço aí, deputada, para as suas considerações, para a deputada conversar com a população de Cáceres no sentido do que a população pode esperar da deputada e o quanto é importante para o município de Cáceres ter uma cadeira no Parlamento Estadual.
Demilson, primeiramente eu quero te agradecer pelo convite e dizer que foi um prazer trabalhar com você na Câmara Municipal. Você é uma pessoa atuante, você fez muito pelo nosso município, pela nossa população, eu não poderia deixar de falar isso, entendeu? E eu quero dizer à população de Cáceres que a deputada Valdenira está à disposição de todos. Com certeza eu não vou ter tempo de estar parando dentro do gabinete para estar atendendo as demandas, eu vou ter que buscar já os projetos que já estão em andamento, mas isso não impede de eu estar falando com a população. Todo mundo, meu celular é à disposição de todos, que é 99961-8921, e tem uma pequena assessoria. O deputado Max, eu quero agradecer ele aqui, que fez a articulação para que eu assumisse, que é do meu partido PSB. Quero agradecer muito o deputado Wilson Santo, pelo companheirismo e pelo companheirismo que ele tem com Cássia e região, de dar essa oportunidade para não só para Valdenira, mas para que a população de Cáceres e região tenha uma cadeira na Assembleia Legislativa. Cáceres 1, né, e a região 3, porque lá já tem dois deputados, que é o deputado Moreto e o outro deputado também, Gimentos, que é da nossa região. Então, eu não poderia deixar de falar isso aqui. E dizer que eu acredito, estou com bastante vontade, você sabe que eu não tenho preguiça de trabalhar, de buscar, e a gente vai estar fazendo, Demilson Campos. Obrigada à população. E agradecer, Demilson, porque primeiramente Deus e o povo, né? Se não fosse o povo, Deus que me deu esse novo e a população que votou e me colocou lá. Agradecer a população de Cáceres e agradecer mais os 76 municípios do estado de Mato Grosso que votou na deputada Valdenira. Então, eu deixo aqui meu agradecimento a cada um de vocês e dizer que eu estou à disposição, dentro das possibilidades, o que estiver a meu alcance, eu vou estar fazendo. E com esse pouco tempo, eu também estou tendo um grande apoio da prefeita Eliane, vou precisar que ela esteja junto comigo na secretaria e alguns secretários também que têm alguns projetos, vamos estar juntos buscando e é dessa maneira, com a união que a gente vai fazer o desenvolvimento para a nossa cidade de Cáceres. E eu peço a Deus que ilumine cada um de nós, que nós consigamos cada vez mais, Edemilson Campos, trazer o que é de direito do nosso município. Se Deus quiser, nós temos que ter ano que vem lá deputados estaduais de Cáceres, da região, federais, para que nós traçamos para a nossa região que é direito nosso. Porque as emendas nós só vamos conseguir se tiver, se for cadeira nossa lá, se no, na suprensa, você sabe quem manda é o titular, né? Então, estou muito confiante. Obrigado mais uma vez a Deus e a população por acreditar mais uma vez na vereadora Valdenira e hoje deputada. Eu não podia deixar de fazer uma pergunta, deputada Valdenira. Na eleição passada, muita gente não botava muito fé na sua campanha, é uma política pobre, não tem posses, muita gente grande com dinheiro e a vereadora surpreendeu nas urnas, foi a mais votada no município de Cáceres. E hoje, assumindo o cargo, já começa aí a oposição, né, querer arranhar a deputada. Como que a deputada pretende lidar com isso? Vai mudar, vai continuar na mesma linha de fazer política? Eu não tenho por que mudar, sabe? A gente tem uma equipe grande que me apoia. Se o dinheiro fosse tudo, eu não, que valesse, que desse resultado, eu não teria estar onde eu estou hoje, né? Nunca trabalhei com dinheiro, que não tem aquela quantidade, mas eu tenho a população do meu lado, eu tenho as pessoas que me ajudam voluntário, que são bastante. Então, eu acredito que desse jeito, e a política tem que ser desse jeito. O mais importante, a população hoje não está mais boba, não. Eles buscam ter conhecimento do mais humilde. Classe média, classe baixa, classe alta. Hoje eles buscam ter um conhecimento na hora de votação. Então, essa é a confiança que a gente tem do nosso povo ter acordado. E a população está acordando cada vez mais para a política, para os políticos. Hoje eles buscam o resultado, buscam o seu direito. E é assim que tem que ser. Nós temos que buscar o nosso direito e não abaixar a cabeça para ninguém, não. Porque nós estamos lá, porque a população coloca. Então, a gente tem que respeitar cada um. E hoje, o polícia, se for pensar, ele é o empregado da nossa população. Porque são eles que colocam a gente lá, são eles que pagam o nosso salário. Então, a gente tem que respeitar. E eu acredito na população, nesse desenvolvimento, nesse crescimento que eles já tiveram diante das campanhas que vem acontecendo todos os anos. E com isso aí, Edemilson, eu tenho certeza, eles estão bem espertos, bem ativos e já têm bem mais conhecimento. Não vai pensar que vai chegar querendo comprar ali. Pode até pegar o dinheiro, que o dinheiro é deles mesmo,
Mas na hora de votar, eles vão votar certo, sabem quem vai votar. Muito bem, conversei com a deputada estadual Valdenira Dutra Ferreira, primeira mulher de Cáceres a ocupar o cargo de deputada estadual na Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso. Deputada, parabéns, obrigada, sucesso, que Deus abençoe sempre. Conte sempre comigo lá, que a imprensa é muito importante, tá? Tamo junto, volto já já. Vem aproveitar o Festival Casa e Construção Todimo. Confira a semana de tintas, elétrica e iluminação. Ventilador Ventisol Fênix LED, R$ 339,90. Tinta Nova Cor Extra, R$ 329,90. Pendente Demi, R$ 32,90. Selador acrílico Líder Tex, R$ 94,90. Comprem até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Em breve, duas novas lojas em Mato Grosso. Todimo! Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. O MTCAP está completando 10 anos. Neste tempo, mais de 12 mil famílias mudaram de vida. No MTCAP só ganha quem compra. E você, já comprou o seu? Dia 17, o MTCAP vai sortear um Volkswagen Nivus, mais uma moto Honda Start. Tudo de uma vez no terceiro prêmio. Compre agora o MTCAP por apenas R$ 15. Tem um Volkswagen Nivus, mais uma moto Honda Start no prêmio principal. Ainda tem 10 mil no primeiro. 20 mil no segundo. E 10 prêmios de R$ 1.500 nos giros. MTCAP, só R$ 15. Compre já o seu. Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Ei, tio, é nós! É nós, é nós, nós tá na boca do povo. É nós, depois de nós de novo. É nós, nós tá na boca do povo. É nós, depois de nós de novo. De segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. É nós! Em Cáceres, minha querida princesinha do Paraguai, aqui no Alto Pantanal Mato Grossense, no Centro-Oeste Brasileiro, faltando 8 minutos para 13h, deixo mandar um abraço para a maior nação do país, a nação rubro-negra. Ontem jogou bonito, o Mengão está recuperando o belíssimo futebol, né? Conseguiu classificação para a próxima fase da Copa do Brasil. Alô, nação rubro-negra! Um abraço, tamo junto! Quem se classificou ontem também, mesmo perdendo para o Santos, mas já tinha um resultado favorável no jogo de ida, foi o Corinthians, né? Um abraço aos corintianos também, classificado para a próxima fase da Copa do Brasil, Corinthians. Um abraço ao corintiano Marcos Pavini, meu colega de infância, e também o produtor-geral aqui do SBT, Lúcio Furtado Mendonça, também é corintiano. E hoje tem o palestra, Palmeiras e São Paulo. Hoje, pela Copa do Brasil, quem passa, né? Quem passa? Jordana é palmeirense, né? Quem passa? Meu companheiro Alex, aí da Fina Estampa, no bairro DNR, também é palmeirense.
Professor Jardes também é palmeirense. João Arruda também é palmeirense, né? O nosso o proprietário aqui do SBT de Cáceres, Ricardo Henry, também é palmeirense, né? É, será que vai dar certo, né? É, tem muita gente acreditando que o São Paulo vai atrapalhar a vida aí do Palmeiras, né? Um abraço a todos os são paulinos e palmeirenses da nossa cidade. A pizza definitivamente caiu no gosto do brasileiro e em Cáceres não é diferente. Quem nunca, né, pediu uma pizza na hora do jantar, né, Derivaldo Ferreira? Né? Muitas vezes a patroa, o cidadão, a cidadã não está muito disposto ou disposta a fazer uma janta, liga e pede uma pizza, né? Uma pizza nutritiva, você compra também pronta, depois é só colocar no forno ou no micro-ondas. Realmente a pizza, que é italiana, surgiu na China, mas se popularizou no, na Itália, entrou e caiu na graça da população brasileira. Em Cáceres não é diferente, tem até o dia da pizza, 10 de junho é comemorado aí o dia da pizza, né? 10 de julho, e a nossa reportagem fez uma reportagem especial mostrando aí a preferência do cacerense por uma boa pizza mamamia. Na tela. O dia da pizza foi comemorado pela primeira vez no dia 10 de julho de 1985. No Brasil, são consumidas cerca de 1 milhão de pizzas todos os dias. Em Cáceres, esse número chega a 400 pizzas. O brasileiro chega a gastar R$22 bilhões por ano nesse alimento. A pizza virou até jargão no Brasil. Isso vai terminar em pizza. É por isso que a pizza ganhou o dia dela. Quem não gosta de uma pizza, ela é um alimento que ganhou espaço na mesa e no gosto dos brasileiros. Todo mundo sabe a receita de uma boa pizza. A massa tradicional, o molho de tomate para ficar suculenta e os recheios vêm para agradar o gosto de quem vai comer. Desde doce até salgada, tradicionais e mais sofisticadas, pizzas vegetarianas ou com bastante carne. Tem até pizza integral. Qual a sua pizza favorita? Eu gosto muito da pizza calabresa. Calabresa é especial lá em casa. Toda vez que eu peço, tem que ser calabresa, que todo mundo gosta lá em casa. Meu sabor favorito de pizza é de estrogonofe de carne, com borda de catupiry. Qual é o seu sabor favorito de pizza? Pizza com catupiry, com certeza. Olha, eu gosto muito daquela moda da casa, que é aquele que vem tudo dentro, com queijo, três queijos. A pizza que eu mais gosto é a moda da casa. Qual que é o seu sabor de pizza favorito? Frango com catupiry. E pra você a pizza é aquela que ela vai só com um azeite por cima ou aquela que tem que ter ketchup, maionese, um monte de coisa? Não, não. Só o frango catupiry, aquelas bordas lá e tá ótimo já. A pizza foi inventada na era neolítica, onde uma massa assada era servida com uma série de coberturas diferentes. Mas foi na Itália, na cidade de Nápoles, que a pizza como conhecemos hoje foi criada pela primeira vez e vendida em pedaços para ser comida por caminhantes. Desde aí ganhou espaço não só na Itália, como no mundo todo. Que tal uma pizza? Estamos aqui com a Júlia na sexta-feira, saindo um pouquinho da rotina, comendo uma pizza. Júlia, você gosta bastante de pizza? Sim, muito. Principalmente aqui do Tutu, né? Deliciosa pizza. E é bom de vez em quando, né, sair da rotina para poder sair com a família, comer alguma coisa de fora, né? Ótimo. E qual que é o sabor da pizza favorito? 4 queijos e churrasco. E a pizza ela é boa só com azeite ou você gosta da pizza com bastante molho? Com bastante molho, é muito boa. Qual é o sabor de pizza que o senhor mais gosta? Eu gosto de todos eles. Aliás, estou comendo uma aqui deliciosa. Servidos? Você prefere a pizza só com azeite ou você acha que a pizza, para ser boa, tem que ter bastante condimento? Ela, tendo bastante condimento e um bom azeite por cima, ela fica deliciosa, né, moça? Que maravilha, hein? Quem nunca saboreou aí uma pizza, né? Aqui, a minha preferência é uma pizza com carne seca, né? Afinal de contas, eu sou pantaneiro, né? Carne seca com banana frita. Já experimentou, Derivaldo, essa pizza? Né? É muito boa, né? Pantaneiro que é pantaneiro gosta de pizza com carne seca e banana frita. Faltando 2 minutos para 1 da tarde, por hoje é só. Nas bênçãos de Deus, a gente volta amanhã às 11h45 com Olho Vivo na Cidade, a apresentação de Edmilson Campos e o Café no Bule, com os acontecimentos da cidade
e a cobertura da programação do nosso 39º FIP. Até amanhã, meu povo! Cáceres feito de vida, esperança somos nós, terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica, integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai, pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha do Paraguai. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Cáceres feito